Bom, em nome de Deus, damos por aberto os trabalhos. Hoje nós vamos ouvir o secretário de governo em cumprimento ao disposto do inciso 1 do parágrafo 1 do artigo 48 da Lei de Responsabilidade Fiscal. Daremos início hoje com essa audiência pública. E que trata, respectivamente, do orçamento de 2023, do orçamento de 2023, da revisão do PPA, que é o Plano Plurianual 2022-2025, ano base 2023, e da revisão da LDO, ano base 2023. Estão presentes o senhor secretário de governo, saudário americano, foi vereador desta casa, hoje secretário de governo, convido ele para fazer parte da mesa. O Jair Alexandre, diretor do Departamento de Relações Federativas Internacionais, presente. E o secretário convocado terá um prazo de 20 minutos. Tá bom, secretário? Para fazer a explanação. Em seguida, será aberto a palavra aos vereadores, caso não queiram, e aos demais interessados por cinco minutos. Os municípios também poderão fazer seus questionamentos por escrito, enviando mensagem para ó, o e-mail audiências.comissõesarrobaguarulhos.sp.leg.br. Audiências audiências audiências.comissõesarrobaguarulhos.sp.leg.br. Ponto, Eu vou anunciar a presença. Vereador Ticiano, presente. Vereador Luiz da Sede. Mais algum vereador? Vereador. É... Anunciar a presença do secretário da Habitação, João Dacho, ao qual eu convido para fazer parte da mesa. Secretário da Habitação. Tiago Surfista, nosso vereador, licenciado, hoje exerce o cargo de secretário do Meio Ambiente. Também eu convido a fazer parte da mesa. Luigi, secretário de Transporte e Mobilidade Urbana, convido a fazer parte da mesa. Nosso secretário Fábio Cavalcante, assistência social, por favor, fazer parte da mesa. Rafael Plandini, que é o nosso procurador-geral do município. Assessora dos vereadores presentes, representando os vereadores: a Talita, representando a vereadora Karina Soltur; Sueli, assessora do vereador Jaime Júnior; Edilene, assessora do vereador Ticiano Americano. Ticiano presente. O Secretário de Serviços Público, Rodney, por favor, Rodney, fazer parte da mesa. Obrigado, vereador vista Ari, assessor do vereador Maurício Brinquinho. Kátia e Luciene, assessor da vereadora Carlinda Tinoco. Ana Paula, assessora da vereadora Márcia Taschetti. Ficou algum vereador sem, sem ser anunciado, por favor? O Reinaldo é assessor da vereadora Janete Pietá Obrigado pela presença. Janete é uma frequentadora assídua de todas as audiências. O secretário vai parar a explanação ou o senhor vai nomear alguém para fazer a explanação? Direto. Vai direto, né? Então eu passo agora para o secretário americano, ele tem 20 minutos para fazer a explanação aí, o orçamento da, das secretarias. Por favor. Bom dia, presidente Geraldo Celestino, bom dia a todos. Quero cumprimentar aqui o, os secretários, o Fábio Cavalcante, o Rodney, Serviços Públicos, Aqui é o vereador João Dácio da Habitação, Luigi, da Secretaria de Mobilidade. O, aqui também o nós estamos aqui com o Tiago Surfista também do Meio Ambiente. Se eu esqueci mais alguém e aqui o nosso Procurador Geral do Município, o Rafael Prandini, quero que era aqui também. O Rodin, eu já cumprimentei, cumprimentei. O Ticiano está me corrigindo aqui, mas eu já falei aqui. É mania de genro, né? Então. Estou desse ano. Já viu? Agora foi bom, né? Eu quero cumprimentar aqui todos os diretores, todos os servidores da prefeitura, aqui os colegas da Câmara Municipal. Cumprimentar. Está sem áudio? Cumprimentar também aqui. A vereadora, no caso a nossa chefe de gabinete, chefe de gabinete, também doutora Josiane. Vou começar a apresentação, começando aqui. A LOA 2023, as apresentações dos órgãos integrantes do Poder Executivo nas audiências públicas relacionadas, a apreciação dos projetos da PPA, LDO e LOA, foram concentradas na Secretaria de Governo, com exceção das secretarias da Saúde, Educação e Fazenda. Com o intuito de otimizar a análise. Lembrando que a Saúde, a Educação e Fazenda já fizeram as suas apresentações. A integração do PPA, LDO e LOA consiste. PPA 2022-2025, a LDO 2022, a LOA 2022, LDO 2023, LOA 2023, LDO 24, LOA24, LDO 25 e LOA 25. 25 é ILOA 25. Vamos esclarecendo aí, a PPA, o PPA que é o, a Lei do Plano Plurianual anual, foi estabelecido pelo projeto de lei 2903/2022, tem o seu substitutivo substitutivo número 1 um, que trata da compatibilização do plano plurianual para o quadriênio 2022 a 2025 em relação ao exercício de 2023. A LDO, projeto de lei 2000, 2.913, substitutivo número 01 também, que trata da alteração e inclusão dos anexos à lei, a LDO. E o projeto da LOA, que é o projeto 2845, tendo seu substitutivo número 1, que estima a receita e fixa a despesa do município, para o exercício do próximo ano. PPA 2022-2025 Receita total do município em 2022 5b.7 em 2023 5b.030 em 2024 5b. Não 2024 é 2024 5b.47 em 2025 5b.7 Despesa total do município 5B.7 eh, em 2022, 7B em 2023, 5B.4 em 2024 e 5B.7 em 2025. A LOA, o objetivo da LOA, estimar a receita e fixar a programação das despesas para o exercício financeiro. Orientação da LOA, estima a receita, fixa as despesas. A LOA 2023 consiste em 82 programas. Ela articula um conjunto de ações que concorrem para um objetivo comum mensurado por indicadores estabelecidos no PPA, visando a solução de um problema ou atendimento de uma necessidade ou demanda da sociedade. Já esses 82 programas, eles você acaba dividindo ele em 294 ações, que é um instrumento de programação que contribui para atender ao objetivo de um programa podendo ser orçamentário ou não orçamentário. Por questão do tempo, não exporemos as ações de cada secretaria, porém elas constam do anexo demonstrativo de programas e ações por órgão e unidade do PL 2845, de 22. A partir de 2023, é importante... Lembrar, é, ressaltar isso aqui: a Secretaria de G Gestão vai concentrar as despesas relacionadas ao pagamento de pe pessoal, com exceção da folha de saúde e educação. No, nas outras é, apresentações, a gente dividia a, a folha de pagamento para cada secretaria. Agora, nós concentramos tudo na Secretaria de, da Gestão para otimizar todos os cálculos. Vamos estabelecer aqui as despesas. Os programas, perdão. Gabinete do prefeito, 930 mil. Secretaria de Governo, 2600. Secretaria de Desenvolvimento, 9 milhões Secretaria da Justiça, 34.460.000. Secretaria de Obras, 339 milhões. Secretaria de Transporte e Mobilidade Urbana, 147 milhões. Secretaria de Gestão, 883 milhões. Secretaria de Cultura cinco milhões secretaria do trabalho oito milhões secretaria de esporte e lazer 11.269.000. milhões a secretaria de assistência social 52.845.000. secretaria de desenvolvimento científico econômico tecnológico e de inovação 1.605.000. milhão secretaria do meio ambiente 56 milhões secretaria de segurança pública trinta e milhões Secretaria de Habitação, 34.864.000. Secretaria de Serviços Públicos, 306 milhões. Coordenadoria Municipal de Proteção e Defesa Civil, 3 milhões mil. Coordenadoria Municipal de Proteção e Defesa do Consumidor, 450 mil. Secretaria de Direitos Humanos, 3.100.000. Controladoria Geral do Município, 600 mil reais. Secretaria de Administrações Regionais, 300. 248 milhões, o Ipref 641 milhões 855 mil, Secretaria de Educação um, um bi 392 milhões, Secretaria da Fazenda 111 milhões 299 mil, reserva de contingência 722 milhões, encargos gerais do município 158 milhões, a Câmara Municipal, aliás, perdão, a Câmara Municipal 158 milhões. A despesa total, incluindo a Câmara, 7 bilhões e 30 milhões. Secretaria de Governo, despesa por, por programas. 50, a número 54, gestão e modernização da Secretaria de Governo, 2 milhões e 12 mil. Gestão de Relações Federativas e Internacionais, 78 mil. Gestão da Comunicação, 25 milhões, totalizando 27 milhões. Gabinete do Prefeito, gestão e administração operacional do gabinete, 580 mil. Fundo Social de Solidariedade e Desenvolvimento de Políticas Sociais, 350 mil, totalizando 930 mil. A SDU gestão e atividades secretaria de desenvolvimento urbano 550 mil gestão do fundo municipal de desenvolvimento 4 milhões um mil. gestão do fundo municipal de desenvolvimento urbano 5 milhões e 100 mil reais totalizando 9 milhões mil. secretaria de justiça desenvolvimento e manutenção na gestão relacionadas à área jurídica R$ milhões Desenvolvimento de, é, Secretaria de Obras. Desenvolvimento de políticas de recursos hídricos e implementação de suas ações, R$ 184 mil... 3, 936, 184 milhões, perdão, 935 mil. Gestão e modernização da Secretaria de Obras, 3 milhões. Ampliação e melhoria da infraestrutura, infraestrutura urbana, 151 milhões. Lembrando que neste orçamento aqui é, inclui-se o grande programa aí da marge, do... Da macro do Baquirivu, financiamento do Banco CAF. Secretaria de Transporte e Mobilidade Urbana, gestão do trânsito, de mobilidade e do, do transporte público, 80 milhões. Melhoria do, do trânsito, da mobilidade e do transporte público, 107 milhões e 895 mil. Secretaria de Gestão, eh, administração de recursos humanos, modernização e Operação da Secretaria de Gestão, 872 milhões. A, a ESAP, que é a Escola de Administração Pública Municipal, R$ 121 mil. Reais. Gestão da Frota de Transporte Interno, R$ mil totalizando R$ 883.595.000. Secretaria de Cultura, gestão Programa Gestão e Infraestrutura Cultural, Democratização de Acesso à Cultura e Valorização do Patrimônio Cultural. 4.997.000, fomento à produção e à diversidade cultural, mil totalizando mil reais. Secretaria do Trabalho, Programa Modernização de Políticas Públicas de Trabalho, Emprego, Renda e Economia Solidária, 7.590.000 reais. O Programa 43, Desenvolvimento. Desenvolvendo, incentivando a qualificação, emprego, renda e economia solidária, 510 mil, totalizando 8 milhões e 100 mil reais. Secretaria de Esporte e Lazer, esporte, programa 19, Esporte Lazer e Qualidade de Vida, 9 milhões 349 mil reais. Programa de incentivo ao esporte e lazer, 1 milhão 920 mil reais, totalizando 11.269.000 reais. Secretaria de Desenvolvimento e Assistência Social, Despesa Programas, a número 12, desenvolvimento de políticas sociais, 13.177.000. A 13, desenvolvimento de políticas sociais, Fundo Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente, R$ 1 milhão e, cem, e mil reais. Desenvolv o outro programa, Desenvolvimento de Políticas Sociais, Fundo Municipal de Assistência Social, 38 milhões. O programa número 15, desenvolvimento de políticas sociais, Fundo Municipal de Direitos da Pessoa Idosa, 400 mil reais, desenvolvimento de política. É um outro programa, desenvolvimento de políticas sociais. Fundo Municipal de Segurança Alimentar e Nutricional, 210 mil, totalizando cinco mil. Se Secretaria de Desenvolvimento Científico, Econômico, Tecnológico e de Inovação. Programa 44, Desenvolvimento e Promoção da Economia, R$ reais. Já o programa 45, Desenvolvimento e Promoção do Turismo, R$ reais. Desenvolvimento e Promoção da Cultura de Inovação e Empreendedorismo Inovador, R$ reais, totalizando milhão R$ mil. Secretaria do Meio Ambiente. Programa 23, qualidade e eficiência na gestão ambiental operacional e administrativa da Secretaria de Meio Ambiente, 55.111.000. O programa Gestão do Fundo Municipal de Meio Ambiente, 1 milhão 410 mil. Gestão do Fundo Zoológico Municipal de Guarulhos, 6 mil reais. Totalizando 56 milhões 527 mil reais Secretaria para Assuntos de Segurança Pública. 34 programa, programas gestão e modernização da segurança pública trinta e milhões mil gestão do fundo municipal de segurança pública um milhão e 500 mil reais totalizando trinta milhões 450 mil reais secretaria da habitação de habitação perdão é, programa número 40, desenvolvimento e modernização institucional, R$ milhões programa municipal de habitação de interesse social, urbanização e regularização fundiária, R$ e totalizando R$ 34.864.000. Secretaria de Serviços Públicos, programa 29, gestão de serviços funerários e cemiteriais, vinte Gestão de resíduos sólidos urbanos gerados pelo município, R$ 271.844.000,00. Gestão da Secretaria de Serviços Públicos, 12 milhões mil reais. Gestão do Fundo Municipal de, res... de Resíduos Sólidos, R$ 500.000. Gestão de infraestrutura urbana, R$ 2.000,00, totalizando 306 milhões e mil reais. Coordenadoria Municipal de Proteção e Defesa Civil. Programa 36, gestão e modernização da Defesa Civil. R$ mil reais. Proteção e defesa civil. Fundo Municipal de Proteção e Defesa Civil, R$ 4.000,00, totalizando R$ milhões e mil reais. Coordenadoria Municipal de Proteção e Defesa do Consumidor, gestão e apoio administrativo e operacional aos assuntos de. Proteção e defesa do consumidor, 200 mil reais. Defesa dos direitos do consumidor. O fundo do PROCON, 250 mil reais. Totalizando 450 mil reais. Secretaria de Direitos Humanos. Despesa por programa. Gestão e apoio administrativo da Secretaria de Direitos Humanos, 20 mil reais. Promoção dos direitos humanos e valorização da cidadania, 3 milhões e 80 mil reais. Totalizando 3 milhões e 100 mil reais. Controladoria Geral do Município, gestão e modernização da Controladoria Geral, R$ 600 mil. Reais. Secretaria das Administrações Regionais, ampliação, manutenção e modernização da iluminação pública, R$ reais. Gestão do Fundo Municipal de Saneamento Ambiental e de Infraestrutura, R$ 34.000.000. Gestão operacional da zeladoria e infraestrutura urbana, R$ 228.355.000,00. Gestão administrativa da Secretaria das Administrações Regionais, R$ reais Totalizando o orçamento de R$ reais Já no caso do IPREF, Instituto de Previdência dos Funcionários Públicos Municipais de Guarulhos, Programa 67 Assistência à Saúde e Qualidade de Vida do Servidor R$ milhões e 100 mil reais. Regime próprio de Previdência Social Fundo Capitalizado 5 milhões e 210 mil reais Regime próprio da Previdência Social Fundo Financeiro 269 milhões e 216 mil reais Encargos especiais do Ipref Saúde R$ 161.000. Encargos especiais do IPREF, 290, do, perdão, 2.986.000 reais. Reserva de contingência do IPREF, 326 milhões. Totalizando o seu orçamento, 641 milhões 855 mil reais. Essa apresentação, senhor presidente, estamos aqui, acho que antes dos 20 minutos, estamos aqui. À disposição para qualquer esclarecimento. Agradeço a agilidade de Vossa Excelência, sua explanação. Agora nós vamos passar a palavra, primeiramente, aos senhores vereadores. Eu não vou determinar tempo, mas assim que ceder eu peço para finalizar, educadamente, como sempre, né? Anunciar a vereadora Janete Rocha Pietá. Eu falei de, de, vossa, de vossa Excelência no início da sessão, mas vou. E não é Reinaldo, seu assessor, é o Arnaldo. Arnaldo, assessor da vereadora Janete Pietá. Então, corrigindo. Vereadora Janete, senhora, como a mais experiente da casa, por favor. Bom dia a todas, a todos que nos assistem, aos sete secretários, meu Deus, que coisa! Né? Os sete secretários, né? é, saudando o secretário do governo americano, ciência social Fábio, Transporte, Luíde, Meio Ambiente, ah, não conheço não, o sofista, procurador-geral Rafael, é, o serviço público. Eu não tinha ativismo, não, viu, Rodinei? E Habitação João Dácio. Bom, eu quero justificar o meu atraso. Infelizmente, eu vou começar pela, pelo esporte. Eu estava no velório da Jéssica e do Álvaro, corredores que eu conheço há muitos anos, inclusive morreram tragicamente. E uma tragédia, pai e mãe, vocês não podem imaginar. E lá eu encontrei, inclusive, o secretário de, trans... de esporte. E eu quero dizer que, pessoalmente, eu conheço a Jéssica desde pequena e o Álvaro, eu era vizinho lá no Tabuão. O... Colocar essas questões, mas estou vivendo um momento assim, de muita dor, inclusive dizer que eu cobrei do secretário é, quantos, e aí cobro do secretário americano, quanto essa, esse, é uma crítica geral e um pedido. É, se nós estamos aqui para fiscalizar, não adianta nos dar valores, tem que dar pelo menos as importantes rubricas que vão ser utilizados. porque afinal de contas o que é, o, o presidente Geraldo sempre cobra é não seja demorado, mas é, são valores abstratos, nós precisamos saber, e aí eu começo a cobrar sobre os esportistas, a Secretaria de Esporte, é quanto vai se investir é, no, no treinamento, em pistas. Vocês sabem muito bem que nós temos pouquíssimas pistas de atletismo na cidade, e nós precisamos de saber, e as pessoas querem concreto. Então, de esporte eu quero saber isso. Por quê? A morte dos dois, as pessoas vão ali para o aeroporto porque não tem pistas para é, fazer treinos de longa distância, né? Então, a minha pergunta do esporte. Depois eu quero perguntar ao secretário de habitação, João Darcio. João Dasso já sabe, né? É, o valor é irrisório, tendo em vista, e, e aí eu quero perguntar. Quantas novas unidades habitacionais vão ser feitas com esse valor? Quais são as áreas que vão ser regularizadas, tendo em vista que nós temos mais de cento de 100 ações civil públicas na cidade? Isso não é brincadeira, não. E não tem programa habitacional, e aí não é culpa da prefeitura. O juiz manda tirar que é a área de risco e aonde é colocar. Outra questão que eu quero colocar é o aluguel social. Esse aluguel social é irrisório. Né? Não, se, não se consegue é, alugar nada com o aluguel social. O que eu estou levantando é coisa séria. E o pior é o seguinte, eu estou emocionalmente muito transtornada com essa morte, é que todos falam, fala, a gente pergunta, dá a resposta e não acontece nada. Entende? Por exemplo, é, eu, inclusive, conversei no início do mandato com o prefeito em relação à questão do aluguel social. O aluguel social se aumentou, e aí eu parto para outra questão. Desculpe se eu não vou pegar item por item, mas eu tenho as perguntas. A questão da defesa civil. Olha, é, americano, você vai ter que me responder. Está previsto, vocês viram a chuva de, que inundou vários lugares? A defesa civil tem que estar preparada, vai ser um verão quente, vai ter muita chuva. Qual a previsão dessas, desses gastos é, com esses investimentos? Que é investimento necessário, que é a questão. Primeiro, se vocês já fizeram, tem valores aí. Para a questão é, de desassoreamento dos rios e contenção das áreas de enchente. E quanto está previsto para esse momento tão difícil que nós vamos viver. Né? É, vem a março é o mês das chuvas, as chuvas vão começar antes. Então, governo, previsão orçamentária é isso. E, inclusive, o governo federal cortou 95% das verbas. Para a questão é, de calamidades públicas. E nós sabemos que vai ter. Então, é muita coisa. Secretário de, Habita de, de Trabalho, que não está aí, mas eu quero saber. É, os programas de mão de obras, quantas pessoas serão atendidas nesses programas? Vocês estão anotando tudo isso? Que eu estou perguntando? Porque eu quero, hein? Saber a resposta. E depois eu cobro, hein? É, sobre a questão da assistência social, Fábio está aumentando muito a questão de idosos em situação de rua, idosos que não têm aposentadoria. É, eu quero saber qual a posição da assistência social em relação à questão de moradores de rua, à questão das pessoas que idosas e também a questão da alimentação, porque a fome voltou e eu sei que houve uma redução do número de alimentos servidos. Então, eu sei que meu tempo já está tá terminando, mas eu queria dizer que, secretário de governo, eu quero propor. Eu votei contra esse englobamento de todas essas secretarias, mas não deveriam ser todos isso, deveria ser dois dias. Ou duas etapas faz juntos, né? Tal, tal, tal secretaria para que a gente pudesse questionar e saber respostas relevantes e com é, específicas é, para essas questões tão relevantes. E concluo com a questão do asfalto. Ai que drama! A gente vai para um é obras, ah não é bem essa, é ah não é bem é não eu não sei. Você eu quero que vocês me respondam a questão dos investimentos que nós aprovamos aqui para o desenvolvimento que veio de 80 milhões do Estado e sem eu nem quero colocar do Baquirivu, né? Eu quero saber é, quem é responsável e quais são as ruas previstas de asfalto. Para o ano que vem. É obras? É SA? É governo? É o quê? Porque isso é uma novela. Né? Então, são muitas perguntas e, se são muitas, é porque quiseram assim. Porque eu votei contra esse englobamento de tantas secretarias em um dia só. E eu proponho que se tenha mais transparência nos mostrando o que tem realmente, quais são as rubricas, que orçamento é isso? Se não tiver na rubrica é brincadeira. Eu não sei, porque só tem valores. Qual rubrica que vai vai ser usada é, para a questão de gestão de atividades secretaria é, do Fundo Municipal de Desenvolvimento? É qual? Aí a gente fica brincando aqui de fazer audiência. Né? No mais eu agradeço e é lógico que se, se eu faltou alguma pergunta eu, eu, eu faço na tréplica. obrigada obrigado vereadora pelas palavras e vereadora é conhecedora do, do orçamento do município foi deputada federal e nós vereadores temos acesso ao orçamento ao orçamento sempre foi assim o orçamento veio do, do a elaboração do, do, do orçamento sempre foi assim, desde as administrações anteriores. Então nós temos acesso. E a questão das audiências foi um, praticamente quase um consenso do plenário do legislativo, como acontece nas grandes cidades. Você tem aí 24. Quantas secretarias nós temos hoje? Secretário de Governo. Entre secretarias e coordenadoria. Qual o total? 21 secretarias e coordenadorias. Tá, então, foi feito um, um, aquele famoso julgamento, né, né Ari? tá como, é, como acontece nas capitais de São Paulo, e o secretário de governo fala pela maioria das secretarias. Tá. Exatamente. Vamos em frente. É, mais algum vereador? Vereador Luiz Assede, Vereador. Bom, vamos lá. O Ari, você com uh... Você está representando o vereador Brinquinho, por favor. Obrigado, vereadora. Ela está lembrando aí da questão da coordenadoria das mulheres. Quando o cobertor é curto, tem que repartir um pouquinho para cada um, né, vereadora? Sim. Bom dia a todos e a todas. Cumprimentar. Presidente da comissão, presido a comissão, vereador Geraldo Celestino, cumprimentar o secretário de governo, ex-vereador Edmilson Americano, no qual cumprimento todos os secretários da mesa. Bom, a minha questionamento vai direto aqui para a Secretaria do Meio Ambiente, nosso queridos vereador e agora secretário do Meio Ambiente. O Tiago. Tiago, a gente sabe que dentro da Secretaria do Meio Ambiente está colocado a situação da proteção animal. né? E que a gente vê uma situação hoje, aí já vem há muitos anos prolongado isso aí, dos animais soltos na rua. Principalmente a situação dos animais equinos, né? que chama, né? os cavalos, né? Se a gente chega ali no Adriana, a gente veem imensidão de animais soltos e aí eu queria ver se você dentro dessa situação o que está previsto para se tem algum programa nessa situação para os animais soltos para as castrações qual é a previsão de castração para o ano que vem que a gente eu não tenho essa desse ano mas se você tiver também para nos dizer a gente fica agradece e vacinação dos animais que chega o mês de agosto né que tem aquela campanha de vacinação eu queria que você colocasse a situação para nós e dentro do, do programa da minha, do meio ambiente, que também está a proteção animal, o vereador José insiste aqui que vai ser construído um hospital dos animais. E por esse valor que está aqui, você não construirá hospital. E eu gostaria que você falasse sobre essa situação do Hospital dos Animais. Obrigado. Obrigado, Ari. Mais ó, assessor de vereador. Assessoria das secretarias também pode falar, viu gente? Se senhores secretários, depois eu vou dar uma réplica para Vossa Excelência, tá bom? Mais alguém? Eu, esqueci, eu não anunciei a Josiane Pio Magalhães. A Josiane está na Secretaria de Governo. Foi nossa, foi nossa aqui diretora de plenário. Por quantos anos, Josiane? Na Câmara? Ela falou que mais de 10. Eu estou com 30 aqui. Ela já estava aqui quando eu cheguei. Então, em nome da Josiane, eu cumprimento todas as mulheres aqui da presente na audiência. Tá bom, Josiane? Bom, como não há mais inscritos, eu vou passar para uma réplica. E sem tréplica, viu, vereadora? Só uma réplica, por favor. Ah, ver. é amiga, mas... Obrigado, vereadora. Oi, oh, eu tinha visto, desculpa. É. Eu gostaria de saber sobre os direitos humanos, especificamente, tem aumentado o número de feminicídio. E eu quero saber que rúbrica e quanto vai ser gasto na questão de investimento em atendimento à mulher que sofre violência. Isso também tem ligação com o aluguel social. Porque normalmente a mulher quando sai, é viol... sofre violência, ela não tem para onde ir, como é que, que o direito, é, a, a subsecretaria da mulher vai tratar dessa questão. E também sobre a questão negra, é, como é que está funcionando, qual o investimento e qual a programação. Para o atendimento à população negra. Principalmente eu quero saber como é que está funcionando o SS Racismo e se tem propostas para uma política de intersetorialidade das mulheres e dos negros com a Secretaria de Educação. Tá bom? Lídia não perguntei nada sobre isso. Obrigado, vereadora. Como não há mais inscritos, eu passo a palavra ao secretário americano para fazer as, responder as perguntas e já fazer as considerações finais. É, obrigado, vereador Geraldo Celestino. Quero aqui iniciar aqui já é, comentando a, a sua própria fala, mas deixar mais claro para o público que nos assiste aqui. Este modelo é, de apresentação concentrando é, todas as demais secretarias, tirando as secretarias é, que eu não julgo importantes, mais ou menos importantes, mas com os orçamentos maiores e que dá uma pertinência, uma amplitude maior no sentido de você poder dialogar com a so sociedade. Mas foi um modelo apresentado pelos vereadores, o qual nós do Executivo não temos gestão nenhuma. Fui vereador dessa casa há 16 anos, na época eu cansei de ouvir reclamações com o sistema anterior. Né? Quando eu era vereador, junto com os demais vereadores é da casa, Cans, que era exaustivo, que vinham poucos vereadores, que não haveria necessidade, e a não Câmara não é se qual entendeu qual melhor é. otimizar dessa forma, o qual nós, do Executivo, não temos nenhuma gestão. Bom, iniciando aqui, quero cumprimentar a vereadora Janete Petal, eu já cumprimentei os demais vereadores, vereador Esticiano, vereador Luiz da Sede, mas aqui falar o seguinte, que... Com relação às né, apresentações serem sintéticas, é bom esclarecer ao público que nos assiste, às vezes que não tem o conhecimento, todas as informações detalhadas, como já disse o presidente Geraldo Celestino, eles estão nos anexos apresentados. Aqui é uma audiência pública. A comissão que se reúne aí e parece que já está implementada, acho que quase 20 dias, se eu não me engano, ela tem o seu prazo para fazer isso e todas as todos detalhados, detalhamento, todas as rubricas estão lá detalhadas. Não caberia aqui a gente detalhar, não teria o um mínimo sentido. Lá tem os anexos para se falar disso. A amplitude é muito grande nesse sentido. É, com relação aqui com, é, com relação às ações civis públicas é, não são apenas 100 ações civis públicas, vereador. 100? Não, não são 100. São mais. São quase 400 ações civis públicas que nós herdamos da época do PT. Todas as ações civis públicas que nós respondemos hoje são todas elas herdadas do PT. Todas elas... Vereador, eu não interrompi a senhora. Eu estou... Tô... Presidente, eu, tô, eu acho que eu estou respondendo exatamente o que ela me perguntou. Todo, é. Não são sem ações, está aqui o Procurador-Geral, que tem um baita... Quero aqui aproveitar, agradecer o brilhante trabalho do Procurador-Geral do município, que tem ações civis públicas que nós temos que pagar mais de um milhão por mês de indenização se não tiver... É que cumprir. Como também eu concordo com a vereadora Janete, que o, o juizado, muitas vezes, ele fala: olha, você desocupa, desocupa essa área, tira os moradores daqui com situações consolidadas e se vira o um município sem saber quanto de orçamento tem. Nós temos lá é, casos absurdos que são incumpríveis. Né? A palavra não existe, mas nós já vimos. O, o Magre eu aprendi lá atrás, falando em então a gente faz é, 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 esse plágio também nesse sentido. São ações absurdas e que eu aqui não estou culpando, viu, vereador? Não estou fazendo política culpando o PT. Mas é fato que todas as ações foram dadas naquela época, com várias ocupações, com várias invasões, e que hoje sobra, não, não digo para a nossa administração, mas para toda a nossa sociedade, e nós estamos aí priorizando. As que são mais contundentes, a que mais prejudica o município o cidadão. É, inclusive, aproveitando, nós fizemos agora. Estamos em fase final, né, vereador João do da licitação de uma empresa para você tentar descaracterizar algumas ações civis ações públicas, porque o juiz manda tirar as pessoas lá que estão em área lá, de 30 metros né, de distância do córrego, sem perigo nenhum, e não, não tem como, você vai tirar as pessoas e vai pagar como, vai colocar onde. Está, está nessa casa para diminuir. Quero que aproveitar, foi uma colaboração, inclusive, de alguns vereadores. O vereador Edmil Souza também teve reunido comigo. O projeto está nessa casa para a gente conseguir minimizar esse grande problema aí. Que volto a dizer: não digo que é culpa de partido A ou de B, mas é fato que nós herdamos daquele momento. Né? Poderiam ser nós, poderiam ser outros também. Tá. Com relação às novas habitações, é importante dizer que nós tivemos reunido a gente vem reunido ao longo do ano eu vereador o vereador Dom Dácio o o, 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 aliás, o secretário João Dácio o secretário de obras o Carone o prefeito Guti com o presidente do CDHU bem como com o governador Rodrigo Maia e tivemos inclusive na última semana e nós temos uma situação lá no bairro dos Pimentas que perdura há mais de 35 anos. Há mais de 35 anos. E nós vamos regularizar o CDHU em parceria junto com o DAE, junto com a SABESP, junto com a Prefeitura de Guarulhos e o Governo do Estado, através do CDHU. Nós é, vamos ser lá mais de mil unidades habitacionais para Guarulhos. Uma obra fantástica para nós. Mais de 1.300, só na etapa 1 nós faremos a obra de urbanização, já, algumas já executadas inclusive, mais 1393 lotes a serem regu regularizados. Aqui no Guarulhos C22, nós temos 114 unidades, no Guarulhos A são são loteamentos aqui, né, são regiões denominadas é, com essas nomenclaturas, ali na região dos Pimentas, são mais 228 unidades habitacionais na etapa 2, 450 sete lotes a serem regularizar e aí não tem como, nós temos que fazer 95 remoções, teremos lá um canal, né? isso tudo já está, esse convênio já está já assinado, é, teremos lá um canal lá a ser feito pelo DAE, de 295 metros, nós temos aqui na etapa 3, 3 no, 693 Lotes a serem regularizados, e aí se estima 508 remoções que terão que ser feitas, eh, Ari. Mas que a gente talvez com esse projeto de lei, que eu tenho certeza que será aprovado nesta casa, a gente consiga diminuir muito essas remoções, porque nós sabemos que toda remoção ela é traumática. A pessoa mora lá, tem tudo ali, você remover, é, sempre em último caso, é essa é, é, a diretriz do nosso governo. Então nós falamos com a CDHU, aguardem o projeto ser aprovado e se Deus quiser aprovando, a gente baixa esse número de remoções. Para umas 200, né? Estima mais ou menos. Menos da metade. Nós temos aqui também, na né, etapa 1A, 141 lotes a regularizar e 10 remoções. No Guarulhos Y, e aqui está todo, vereadora Janete, a gente pode dar mais detalhado, inclusive o mapa, 266 unidades habitacionais. Então, tem, e temos na outra etapa, etapa 4, 861 lotes a regularizar com 620 remoções e um canal feito ali pelo DAE, de 1179 metros. Essas 620 remoções ali, ela também deve diminuir bastante, é, sendo este esse projeto aprovado, o que a gente conta com a colaboração é, de todos os vereadores nesse sentido. É, com relação à questão da fome, realmente é um problema que o Brasil, a gente percebe, ele enfrenta. É importante dizer que nós tínhamos aqui é, um restaurante popular, dois restaurantes populares, perdão, foi corrigido, é, dois restaurantes populares, é, que na realidade nós ampliamos mais um. Né? Dois restaurantes populares e nós fizemos mais um lá nos Pimentas e nós estamos pensando em ampliar mais um. E também fizemos o Food Truque, que é uma inovação agora. É, nós atendemos. 250 refeições gratuitas, todos os dias. É, nós temos, na, no caso lá dos pimentas, nós temos 700, 700 revenções 700 nos pimentas, tá bom, 1.400 tá e no centro 600, distribuídas diariamente. E no food truck 250, é gratuito. Gratuito, totalmente gratuitas. Tá, nós temos também o centro do idoso, só me escapou aqui. Em 2019, a gente inaugurou o centro do do idoso. É, é, Nós colocamos aqui também, é, nós inauguramos em 2019 o centro do, dia do idoso também. É, como, como que faz? Como se fosse uma creche, só que para o idoso. centro de É de como se fosse uma creche, só que para o idoso. Isso, Perfeito. Não, bem. Eu não vou detalhar aqui, nós temos várias ações aqui, como é, é, Nós tínhamos um acolhimento né, é, para, para os moradores, moradores de rua, hoje temos quatro acolhimentos, 400 vagas 24 horas por dia. É, é importante, o vereador Geraldo Celestino, que é o vice-decano desta casa, ele falou com bastante propriedade. É, o cobertor é curto. Né? A gente gostaria de ter uma cidade. Não tenho dúvida que todos né, os vereadores, todos nós do Executivo, gostaria de ter uma cidade muito melhor. Né? É, só que o cobertor é, ele é curto. Nós temos feito o, o, o máximo que pode com o orçamento que nós temos. Tanto é que fomos buscar aí o financiamento da CAF, já aproveitando falar das enchentes, né? e que vai resolver 70%. Da, da, da enchente no município. É um dos maiores programas do país. Já está em andamento as, as empresas contratadas iniciadas suas obras. Vai ser um grande legado para a população de Guarulhos você resolver o problema de 70% das enchentes. Só quem passa por enchente, os vereadores aqui acompanham, às vezes, quando as pessoas é, acabam perdendo suas coisas, seus materiais, coisa mais triste que se tem. Então, a gente, a, resolvendo isso, você acaba por consequência, resolvendo vários problemas sociais. Isso é muito importante para todos nós. É importante deixar bem claro que o prefeito Gucci, né a administração do prefeito Gutti, ela teve uma, eu chego a dizer, uma audácia muito grande nesse sentido, uma coragem de enfrentar esse financiamento. Porque obra desse tipo é o Estado que se faz. A responsabilidade em todas as cidades que a gente conhece, praticamente do Brasil, é Estado. É uma obra de grande vulto. É... Arujá foi Estado, lembrando o vereador Geraldo Celestino, o governador do Estado à época, o governador geral do Alckmin, ele fez o Arujá e atrapalhou mais a gente, tirou o nosso financiamento e mandou para Campinas. O nosso hoje. É de a, além de provocar enchente, porque você canaliza, Arujá da velocidade na água e de vem desembocar aqui em Guarulhos, sendo que deveria ser o contrário. E aí, o, o, na época, o governador geral do Alckmin tirou o dinheiro de Guarulhos. E levou para outros lugares, né? Então é importante dizer isso. É, e, o, e o prefeito Gut teve uma. Nós discutimos muito lá, é, Thiago e vereador Geraldo. É, a coragem de você enfrentar o um financiamento desse e buscar o um financiamento desse foram quase três anos de luta para buscar esse financiamento, sendo um dos programas, poucos programas é, é, avalizado pelo governo federal, disputando com vários várias cidades com vários estados e nós conseguimos trazer para Guarulhos uma obra que seria de responsabilidade do estado e nós conseguimos avançar nesse sentido e tá aí a todo vapor e eu lembro que muita gente falava até o prefeito anunciou que a gente iria contratar mas nós não poderíamos é, quando aprovado pelo Congresso na época é, e pelo sancionado pelo presidente Bolsonaro na época muita gente alardeou ah vocês estão anunciando só para a eleição porque, na verdade, a gente não ia nem começar a obra, vereador Geraldo Celestino. E o prefeito falou: não, não vamos preocupar com a eleição. Isso foi em 2020. Nós estávamos em Brasília e nós tínhamos até meia-noite para aprovar aquele projeto. Foi publicar no Diário Oficial às, às 23h50. E aí, na época, falou assim: "ó". Oh, vamos inaugurar e, que, e vamos fazer todo esse, esforço, todo esse esforço. E provavelmente quem vai executar a obra será uma próxima administração. Se, seríamos nós ou seríamos, ou seria outra administração. Mas teve a visão, falou assim, ó, não vai ter questão de eleição nessa questão. Nós vamos aprovar, Guarulhos merece, vamos fazer. E está aí a obra. Hoje é para todo, todo mundo ver, é, aqueles que duvidavam é, dessa obra, dizendo que era apenas um anúncio eleitoreiro. É, com relação ao hospital veterinário, é, não está nesse orçamento isso, isso na realidade é um compromisso com o vereador Tiago Surfista, com o secretário Tiago Surfista, com o vereador Geleia, que é uma pessoa aqui, que luta pela causa animal, e o prefeito Guti. Existe sim um compromisso de se fazer viabilizar isso para 2024, inclusive anunciado. Por isso não consta da peça orçamentária para o ano que vem. E, e seja ele, inclusive, a gente pretende buscar algum tipo de parceria. Está em estudo a Secretaria lá de Meio Ambiente, está desenvolvendo alguma coisa nesse sentido, juntamente com o prefeito Guti. Com relação às, às castrações, eu, a gente pode informar quantas nós temos? Quase mil por mês. Quase mil por mês. Ó, nós temos hoje quase mil castrações, mil por mês? Quando faz a castração microchipa e também Importante, né? Ele é feito aqui, o, vereador, o secretário Tiago, eu me confundo sempre com o vereador Tiago Surfista, né? é o multi, é o multi. E quase chegamos a deputado né? também. É, aliás, parabenizar pela excelente votação do vereador Tiago Surfista aí, pelo reconhecimento aqui da população de Guarulhos em, em relação ao seu trabalho. Então, é, você vê que a, além das das castrações ele já é microchipado, né, e vacinado. Então, eu acho que acredito ter respondido a todas. Vai adotar, a gente também verifica o local está adequado, né? é uma questão mais burocrática. Maravilha, respondido, né, Ari? Bom, é, com relação à mulher, qual que era a pergunta? É, vereadora, a questão da rubrica da mulher, a gente sabe que hoje, né, infelizmente, a gente vê anúncios né, é, diversos de uma covardia, né, uma coisa absurda, e a gente. A... Coordenadora Verinha Souza, que sempre se destacou aqui como vereadora na época, sempre fez parte da comissão da mulher. Inclusive, eu acho que fez parte, inclusive com a senhora. É, eu sempre via tanto a senhora a vereadora como a, a Verinha Souza aqui sempre nesta casa fazendo o trabalho, cobrando, né, incentivando a conscientização das pessoas. E eu tenho vi, ido, inclusive, em vários encontros da Verinha de Souza encontrei a senhora em alguns deles, que é sempre muito participativa. Ela tem, de fato, tem feito um trabalho aí, junto com as entidades aqui, é, que a, ajudam, né, a, a Prefeitura. Quero destacar aqui a própria ex-deputada federal, Dalila Figueiredo, que é uma guerreira nesse ponto. E as rubricas, elas estão todas detalhadas nos anexos, nos 20 anexos proposto aqui para a Secretaria. Quero aproveitar... Dizer, vereadora, que eu sei também quantas vezes sentei do lado, o orçamento é uma peça gigantesca, né? Para 2023, nós estamos falando de 7 bilhões. Então, é uma coisa assim, que você não consegue se detalhar aqui, mas que a comissão, ela tem a autonomia, tem a sua diretriz de trabalho, no sentido de convocar qualquer secretário e fazer requerimentos. Aliás, a todo instante a nossa chefe de gabinete nosso diretor lá do, do assuntos legislativos que é o mário eles não colocam está chegando informações temos que agilizar o nosso tempo todo dispondo as respostas e todos os esclarecimentos para a comissão e que ela não é feita numa audiência pública normalmente né? para isso se tem a comissão senão a gente faria o debate todo ele aqui no plenário já faria a votação do projeto de lei tanto da loa ldo e ppa eu espero. Tá. Com relação à Secretaria do Trabalho para o ano que vem, ela está é, estimando 5.700 é, capacitações para diversos cursos já, inclusive desde vários implantado. Quero aqui aproveitar também, cumprimentar o secretário Tony Magalhães, que tem acompanhado o trabalho e de fato o pós pandemia ele tem feito trabalho, tem a gente tem visto aí. A, a, divulgação, a divulgação e trazendo o máximo que, que a gente se pode nesse sentido. A pista de atletismo da Ponte Grande está prevendo um repasse federal aqui de mil... 2 milhões de quais? Quase 2 milhões por contrapartida de 600. Tá. Com relação à pista lá da Ponte Grande, nós está previsto já um investimento é, na pista de atletismo de quase 2 milhões de repasse do governo do estado, mais 566 mil reais de contrapartida é, do município. Eu acredito ter respondido. Ah, tá. A, a, a questão do aluguel social, está me recordando aqui, é, há um estudo e uma questão aí de se de 400 reais. O aluguel social para aumentar em 50% e para 600 reais, né, para poder atender o, esse número com mais qualidade e, e com a atualização monetária que se exige. Desassoreamento previstos previsto 13 milhões que é tá. Com relação ao desassoreamento, nós estamos previsto 32 milhões através do FUNSAI para, para o ano que vem. É, a SAR que realiza este, este desassoreamento e agora é importante dizer que também a chuva você combate a enchente não só com desassoreamento desassoreamento você vai fazendo uma manutenção, mas a gente espera que o grande impacto seja realizado através de, do lote 1, 2 e 3 é, do programa da CAF, que é o programa de macro drenagem eh, do rio Baqui, da bacia do rio Baquirivu, que consiste em, mais, em quase 70 afluentes que acabam impactando toda a região ali do aeroporto e Pimentas, toda ela que sai lá desde o Arujá até que o final dela. Eu ficou alguma questão, presidente? Eu acho que respondido todas. Eh, quero aqui aproveitar as considerações finais. Agradecer a todos os servidores municipais, representados aqui por todos que estão aqui, dizer que foi um trabalho bem árduo, dizendo que a gente começa a retomada, né? Graças a Deus, a gente vê um, a cidade melhorando, vê a questão. É só tira, a vereadora, para você estar falando que faltou uma questão de eu responder? Eu? Pode me fazer, eu vereador, faz a pergunta daí mesmo, pode ser. À vontade. <laughs> Vereadora. <laughs> Gostaria de já solicitar essa planilha da habitação, porque é, eu quero responder ao secretário que a questão da ação civil pública não é questão do PT. Isso vem a mais. Tem locais que já têm problemas há mais de 35 anos. E isso também não é problema de governo, é problema de Ministério Público, que impacta na prefeitura. Então, falando sério, nem a prefeitura Exatamente. do PT ele... tem culpa, Exatamente. nem a prefeitura ele, ele, do GUT. Mas isso é um problema social de moradia que já ultrapassa 40 anos. Eu quero deixar bem claro para o secretário que quando ele fizer essa próxima avaliação, que ele tem que mostrar que habitação em lugar é, de risco, a PP, é fruto do problema social e que o Ministério Público chega e diz, tira e depois. Não é culpa de prefeitura, é, é problema social que tem que ser enfrentado. Portanto, não tem nem é gut nem é PT. Eu quero fazer essa ressalva. Mas eu fiz algumas perguntas que não foram respondidas. É sim, secretário de comunicação, é, que é muito importante é, a questão de qual a competência do asfalto, do asfaltamento de rua. É é obras, porque a gente vai em um e diz que é outro, vai em outro e diz que é serviço público. E eu perguntei também quais as previsões, quantas ruas estão previstas para asfalto. Como eu sou da comissão, eu vou ver nos anexos quais. Já me mandaram uma resposta meia hermética, mas indicando algumas ruas. Então, a questão que eu perguntei é a política, de quem é a competência do asfalto do asfaltamento de rua e a questão da previsão para 2023 do asfaltamento de ruas, que isso é um problema gravíssimo que a população corre. Posso responder? Tá. Um minuto. Por favor. Tá bem. Vou ser bem rápido. Ó, eu acho que eu deixei bem claro, talvez na, na hora, vereador, eu, com todo o respeito, talvez passou desapercebido pela senhora quando eu falei. Não, sim. É, quando, sim. Quando eu falei que na realidade não é culpa do PT. Eu falei assim, ó. Eu falei que é fato que a grande maioria das ações civis públicas nós herdamos. Época do PT e ponto. Né? Isso é fato. É, não é minha fala. Está aí, faz o requerimento, solicita ver de quando foram entradas as ações. No, é, a, quando nós assumimos, faltando 20 dias ali, o prefeito Guti assumiu, faltando 20 dias, é, a, se ajuizaram quase 100 ações civis públicas. Toma, Guti, de presente. Então, como eu falei, não é. Eu, eu, eu ressalvei, vereadora. não é a questão de partido A, partido B. Eu só falei, é fato D as datas. É verdade que tem, é, não ação civil pública de 35 anos, pode ter uma ou outra, mas nós temos ocupações sim de 35, 40 anos. Eu fiz essas ressalvas, inclusive falando aqui do próprio programa do CDHU, que eu falo que se arrasta há mais de 35 anos. E é um problema da cidade, né? deixamos bem claro. Com relação a obras, V. Excelência tem assiste razão, eu acabei me esquecendo é, a questão do asfaltamento. A responsabilidade de asfaltamento é do, da Secretaria de Obras. Né? A Sara faz a zeladoria, ela faz a manutenção, como tapa-buraco, como pequenos panos, né? que são chamados um, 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 um asfaltamento menor que quando você vai pegar quatro, cinco, tá buraco, então você faz, a gente chama que é, são panos de recape, né, então faz, agora a responsabilidade é isso. inclusive nós estamos agora já iniciando é, agora o recap de mais de 35 vias, né, prevista agora no programa da da CAF, hoje mesmo nós estamos iniciando mais duas, eu não me recordo onde que é, uma perto ali da Ayrton Senna, né, pro, pelo nosso lado e outra eu não me lembro, mas Constantemente a gente está vendo um programa de assaltamento na cidade. Perfeito? Eu acho que respondidas condições. E, e, e quando fala em Ministério Público, a gente tem que lembrar, né, o vereador, é, vereador americano, ex-vereador americano, secretário de governo, você pega o Recreio São Jorge. Quantos mil habitantes o Recreio São Jorge? Hoje, Thiago. 90 mil. O promotor queria que a prefeitura desapropriasse 80 mil, quase 100% do recreio de Reclisa São Jorge. Então, é impossível. Então, até vou para complementar aqui o, o, o Rafael, o nosso procurador daqui, só para complementar o que eu estou colocando aqui referente aos promotores. É muito difícil a relação. Porque o, o promotor vê a questão jurídica, e nós temos que ver a questão jurídica, e questão política e questão social É né? a realidade. Pode usar... Então, o, apenas complementando o que o secretário de governo falou, o que desencadeou um problema para nós é, não é a questão fática. A questão fática da, das ocupações irregulares na cidade se desenvolvem há 40, 50 anos. O que aconteceu foi que uh, no fim uh, da gestão anterior, ou em meados do segundo mandato da gestão anterior, Houve uma série de taques feitos entre o município e uh, o Ministério Público. E eles não foram uh, cumpridos por razões que não cabe aqui discutir, seja orçamento, etc. Isso desencadeou a propositura de em torno de 100 ações civis públicas, como destacou o americano. E aí já até sendo executadas multas com liminares e elas estão agora em fase de execução. E esse é o problema que nós temos e estamos tentando resolver em conjunto com a Secretaria de Habitação, é, porque todas as áreas para serem cumpridos os TACs têm que ter estudos. Porque nem tudo que foi assinado nos TACs é, compreende efetivamente a área de risco. E é, é daí a importância, só partindo para uma finalização, porque o objetivo aqui é só aclarar, daí a importância da aprovação do projeto de lei destacado pelo americano, que, é, em consonância com os marcos novos nacionais, permite uma redução das áreas. É, isso, e aí a gente consegue regularizar com maior facilidade, até sem retirar tantas pessoas. Né, num custo menor para o município, porque, reconhecendo, inclusive, que o aluguel social é baixo, nós não podemos também pensar que o cobertor é deixar de pensar que o cobertor é curto na administração. Então, nós não temos como criar e imprimir moeda. Né? Então, se pudéssemos, seria maravilhoso, mas nós não podemos. Então, nós temos que trabalhar com o orçamento restrito que temos. E uma forma é reduzir as áreas e... O, o Ministério Público, através do CAEXA, ele concorda quando nós apresentamos estudos é, consistentes. Então, é essa ponderação que eu tinha a fazer e restituo a palavra ao presidente e agradeço. Obrigado, doutor Rafael, nosso procurador. É, presente aqui na audiência, Cláudia Lira, é, representante da Organização Social, Carina Moiano, presidente do Conselho da Pessoa com Deficiência. Gerson Pensionato e Lucineia, que é da organização Anéia, que é da carinhosamente chamada de Ineia, né? que é da organização da ONG, da ONG Água Azul. Tá? Foi solicitada a palavra, só que a audiência, nós temos um rito aqui nessa audiência, que a gente costuma, costuma respeitar esse rito. É, os vereadores usaram a palavra, posteriormente eu abri a palavra. Para todos os presentes, inclusive para assessorias do, do, do secretário que estão presentes, para que quisesse fazer uso da palavra também. E nós encerramos aí essa parte de perguntas e passamos a explanação para o secretário e fazer as considerações finais. Então, é, de acordo com o regimento e o rito da, das audiências públicas, eu não posso mais abrir a palavra. Quero anunciar a presença também do subcomandante da Defesa Civil, o Israel, que está aqui presente. O secretário de Junta da Habitação, Carlos Batista Dias, funcionário público, há 63 anos, é isso, João 43 anos, né? É. João D'Arcy que colocou quase 63, mas eu sabia que era 43. Então. Obrigado pela presença dos senhores, agradecer a presença de todos, da nossa assessoria, assessoria da Câmara Municipal, a imprensa da Câmara, assessoria técnica, assessoria dos seus vereadores, em nome do, vereador, do, do secretário americano, eu cumprimento aí todos os, todos os presentes e agradeço aos senhores e eu vou anunciar aqui, cadê a Fernanda? Ela levou... Não, é a apresentação das emendas. Cadê o papel que estava aqui? Eu meio, vou fazer 65 anos, a gente já fica meio perdido de tanto papel, né, Ari? Achou? Tá vendo como é importante a assessoria? Eu te falei onde americano? Estou com 30 anos, para oito mandatos. Eu fui no cardiologista e ele falou assim: ah, o senhor só aguenta mais quatro mandatos. <laughs> Mas a minha esposa já falou que ela vai me internar, terminando esse mandato aqui. <laughs> Mas vamos lá, vamos saber descontrair um pouquinho. É, só informando aos senhores vereadores, ao público presente, que o prazo para apresentação de emendas será dia 23 do, do 11 até as 10 horas da manhã, é isso? Dia 23 até as 10 horas da manhã. E qual é o dia da reunião da comissão? Dia 23 Planaliza. do 11 às 10 horas da manhã. Tá. Não, a apresentação de emendas tem que ser anterior. A apresentação das emendas segunda-feira 21 do 11 até 17 horas. A apresentação de emendas segunda-feira 21 do 11 até as 17 horas. Reunião da comissão com os vereadores presentes. Aí são os vereadores 23 dos 11 às 10 horas reunião da comissão para analisar as emendas e fechar aí o relatório final da comissão. Sim. Você vai falar representando. Então, na verdade, quando o senhor abriu a audiência, o senhor falou que os vereadores, os seus assessores, e logo a inscrição dos municípios. Depois nessa fala não teve. Teve? Sim. o senhor falou dos assessores. Desculpa, eu, eu coloquei, falou, falou os vereadores. Assessoria de vereador. Os munícipes os presentes, inclusive abrir para a assessoria dos secretários. Eu não sei agora, né? Mas em outros textos que havemos escrever. Nós fomos aí atrás e escrevemos, mas não fomos chamados. E nós estamos aqui para falar. Olha, eu recebi aqui o pedido das senhoras e senhores. Dia, é, hora que o secretário estava fazendo já as considerações finais tá? então se houve um erro eu peço desculpa eu presido, eu presido o orçamento aí há, há vários anos que a gente preside o orçamento e o rito é sempre o mesmo tá? então vai me desculpar mas eu não posso abrir uma exceção porque já foi feito as considerações finais, então eu agradeço a todos os presentes declaro encerrada a presente a audiência pública, obrigado a todos